Olá pessoal, amigo, queridos, inscritos ou não inscritos do canal do Cícero e da Madalena. Hoje nós estávamos em um sítio aqui perto e resolvemos vir conhecer a cidade de Santana de Caldas, que a gente só via pelo Google Maps. Como a gente tem o costume de subir o drone e fazer alguma gravação em torno da cidade, de onde a gente vai, acabamos que fomos abordados gentilmente pelo senhor Geraldo, que vocês vão conhecer daqui a pouco, e começamos a conversar com ele, uma pessoa muito gentil, muito dócil. Eu falei, peraí, senhor Geraldo, o senhor vai fazer o seguinte, essa história que o senhor está contando para mim, para minha esposa, o senhor, ele vai contar para vocês, ele vai explicar para vocês, porque é uma história muito bonita e que eu amei e eu tenho certeza que vocês também irão amar. Então aqui está o senhor Geraldo, que vai se apresentar agora. Fiquei muito feliz de conhecer vocês e vi no rosto de vocês a pessoa humilde que vocês é, entendeu? Pessoas de Deus, e tudo isso Deus já me mostrou para mim no meu coração, tá? Deus, obrigado, que obrigado. Vai abençoar sempre vocês. Obrigado de coração. Mas o que eu queria falar é que a vida inteira eu trabalhei desde pequenininho, desde criança, na igreja. Fiz a primeira comunhão e fiz a crisma e não parei, né? Então aqui passava vários padres, né? E de forma que aquela época, quando eu fiz a primeira comunhão, tinha um padre só, que é o padre Sebastião do Projeto de Caldas, que era um padre só para o município todo, um município muito grande, né? E ficava muito difícil, porque hoje dois padres ainda é pouco para dar conta do município todo, né? E só que ele liberava meu pai, por causa de ser o líder da comunidade, né, de pastorais, ele liberava meu pai para arrumar padre para a Semana Santa. E meu pai saía para várias cidades, né, à procura de padre, né, para a Semana Santa aqui em Santana. Porque meu pai era dirigente de culto também. E chegando vários lugares, todo lugar que ia não conseguia padre. Aí foi até Pinhal, chegou lá, conseguiu. Pinhal, estado de São Paulo. E aí o padre, o chefe dos padres lá de Pinhal falou assim, olha, nós vamos arrumar um padre para vocês, porque aqui tá sobrando padre, então arrumou. Se não me engano, acho que é padre Teodorinho que chamava. Isso mais ou menos o senhor lembra o ano? O ano não lembro, não porque lembra, faz, né, muito tempo. Isso viu? Porque aconteceu com o teu pai, né? É. É uma coisa lógica. É. E aí então, lembro certinho quando ele veio, né, e tudo, mas o ano faz muito tempo, né? E aí depois, na próxima Semana Santa, meu pai já começou a ir direto a Pinhal, porque sabia que lá ia conseguir padre, né? Aí chegou lá, o padre Teodorinho falou muito bem de Santana, aí os outros padres queriam vir também. Uhum. E aí ele falou, vou mandar um outro que pediu para mim que quer ir para Santana, que o povo lá é muito bom, né? Uhum. Aí arrumou um outro padre e veio celebrar a Semana Santa aqui em Santana. Geraldo, e aí chegando lá o padre falando bem do povo de Santana e tudo, né? E, ó, padre, lá eles merecem um padre lá, porque o município é grande, só tem um padre para tomar conta do município todo. E no próximo ano meu pai foi direto lá de novo, porque sabia que lá que conseguia, né? Sim. Aí chegando lá, o padre Eduardo, que era o chefe dos padres, falou, Zé Garcia, dessa vez não tem como. E nessa vez, meu pai levou um que era da diretoria, nós falamos diretoria da igreja, porque era três que tomava conta, uhum, da parte administrativa e da parte de limpeza de tudo isso aqui, né? E aí o Reinaldo Garcia foi junto.
levou meu pai no carro dele, né? Aí chegou lá, o pai, meu pai falou pro padre. O padre falou, desta vez não tem como arrumar padre, porque aumentou as igrejas aqui e tá difícil, não tem como arrumar. Mas aí conversando e tudo, né? Aí ele falou assim, mas tem um padre aqui que veio passear, mas não adianta nada vocês levar ele, porque é um padre da Holanda, não fala nada português, que é o padre Antônio, né? E o que vocês vão entender lá, né? Ele não vai entender vocês, nem vocês vão entender ele, é, né? Aí ele pegou e falou assim, olha, meu pai virou e falou pra ele assim, não, mas aceita sim. Zé Garcia, mas o que vocês vão fazer com esse padre? Não, nós que é ele. Mas não vai entender o que vai falar na missa. Eu tava lá, pensando em alguma coisa, né? Mas como meu pai era muito religioso, com o quarto ano primário, uma inteligência fora do comum, aquilo ali tudo vinha de Deus. Meu pai já tinha tudo que podia falar para eles para poder dar certo. Olha. Meu pai falou, é fácil, padre. O senhor arruma um seminarista para traduzir para nós. Olha, um intérprete, aí o padre, né? a Eduardo deu uma risada, né? Falou, Zé Garcia, você não tem jeito, né? Dá uma mão, você quer a outra, né? Mas tudo bem, eu tô com dó de vocês, porque se não for ter padre lá, vai ter que celebrar culto, fica sem a Eucaristia, né? A comunhão, que é o corpo e sangue de Jesus, né? Então, eu vou arrumar o seminarista para traduzir. Olha só. E fez uma brincadeira ainda. Ele falou assim, tem aquele ditado, né? Quem não tem cachorro, casa com gato. Vai o Padre Antônio mesmo. Aí começaram todo mundo a rir, né? E o Padre Antônio ficava assim, né? Sem entender nada. Sem entender nada, né? Mas aí o Padre Antônio ficou curioso para saber por que que estava rindo. Ele perguntou para ele. Ele falou, Padre Antônio, sabe o que nós falamos? Quem não tem cachorro, caça com gato. Vai o senhor mesmo. Aí até o Padre Antônio riu também. Nossa, ele traduziu, né? É. Aí o Padre Antônio falou assim, nossa, eu sou um gato, né? E aí então, o Padre Antônio veio seminarista, né? E aí celebrou a missa. Teve que pôr um som aqui fora, né? Porque de três partes, ficou duas partes para fora. Olha! O povo todo frequentava bem. E aí o Padre Antônio resolveu, a hora que ele foi para terminou a Semana Santa, aí ele falou para o seminarista, fala para o Zé Garcia se ele pode buscar eu, que eu quero vir para cá o ano que vem, né? E quero celebrar aqui a Semana Santa do ano que vem de novo. Uhum. Eu só não venho direto para Santana porque não tem aeroporto. Mas é só buscar eu lá em São Paulo. Sim. Uhum. Aí meu pai falou, sim, padre, nós busca sim, mas quanto que é que o senhor vai cobrar? Ele falou, nada. Não vou cobrar nada. Então tá combinado, ele marcou na agenda, né? Olhou lá quando ia cair a Semana Santa, marcou tudo certinho. E aí meu pai foi, arrumou um motorista, que meu pai nunca teve carro, nunca foi motorista e nunca faltou carro para ele, viu? Sim, porque interessante, ele é esperto, né? Tinha amigo demais. Tá tudo quanto é lado, isso é bom. Não é demais, tinha amigos. De verdade, amigos, né? De verdade. Bons amigos, é. E aí foram buscar ele, né? E aí ele celebrou mais uma Semana Santa com o seminarista e falou comigo. E falou pro meu pai, pro intérprete. O intérprete. Falou assim, ó, vou estudar português para não precisar mais de intérprete. Eu vou chegar lá e vou estudar direto. Já estou estudando até. Uhum. Mas vou estudar o ano que vem inteirinho português. E quero vir no Natal também. Olha só. Você busca lá em Guarulhos? Busca. Marca o dia aqui eu que eu marco. Tinha pegado o gosto, né, naquele lugar. E só que aí
ele teve uma ideia boa, né? Que ele viu que a igreja estava sendo pequena, muito pequena para o povo, né? Uhum. Aí começou a celebrar aqui, nessa baixada aqui, na rua. Uhum. Põe um altar atrás da igreja, os bancos, né? E lotava de gente isso aqui. E aí, aquela missa mais bonita do mundo. Dava gosto. Só que aí ele falou na missa, olha, eu tô preocupado de uma coisa. Tá celebrando a missa aqui, mas eu tô preocupado com os velhinhos. Tá pegando sereno na cabeça. Uhum. Tô preocupado com as crianças. Porque aí ele já tinha estudado português, já não trouxe intérprete. Sim, é. Falava alguma coisa que fazia até nós rir, né? Falava é normal, coisa é normal. É normal, né? É normal. Mas aí então foi o que aconteceu, isso que ele deu gosto, sentiu o amor e carinho pro nosso lugar aqui. E aí, as pessoas também devolveram, né? É. Aí o que, que ele fez? Um dia ele entra na casa paroquial, foi época que tá chovendo muito, que chovia a semana inteira, quase que o mês inteiro, sabe? E a água que vinha era de céu aberto. E ele abre a torneira, aquela água cheia de barro. Nossa, ele ficou tão nervoso. Ele ficou irritado. Nossa, filho. Ele catou um litro de água cheia de barro e foi levar lá pro prefeito da época ver. O prefeito, fala pra ela que eu tô tranquilo aqui, tá? E aí ele falou assim que pro prefeito lá da época, o senhor não tem amor ao próximo? Um povo tão bom daquele, trabalhador, religioso, deixar tomar uma água dessa aqui, olha que absorveu, despejou no copo. E o que, que o senhor pode fazer? Vamos ver o que nós pode fazer, mas pegar água lá na serra é muito longe, já começou aquela, né? Ele falou, já desanimei com o senhor, só de o senhor falar assim, já desanimei. Aí ele pediu pro meu pai se podia filmar essa água suja, né? Filmar a Santana inteira e levou a filmagem para a Holanda, passou no melhor canal de televisão lá, pedindo ajuda para Santana para poder encanar a água. Que coisa, hein? Dentro de 3 horas, conseguiu a verba que dava para encanar a água até aqui. Olha. Que coisa! E ele era amigo, ainda é até hoje, do melhor engenheiro do Brasil, que percorre quase que o mundo inteiro. E tão bom que esse engenheiro é. Amigo mesmo. E ele já ligou para esse engenheiro, eu quero que você venha aqui engenhar essa água aqui, dado. E esse, até esqueci da qual cidade que ele mora, mas ele saiu da cidade dele, porque é um engenheiro caro, né? Ah, que sim. Vai para outros países, né? É. E ele veio, não cobrou nada, e aí o povo, cada um levou seu enxadão, sua marmitinha. E foram fazer o buraco. Vamos fazendo a vala. A valeta, né? A valeta até sair lá naquela serrona que você olha daqui, você vê lá em cima. Uhum. É muitos quilômetros até lá. Puxa. Só que aí um monte de gente ajudando. Animado, né? Um pega um pedaço daqui lá, outro pega outro e vai indo, né? Sim. Até terminar. Lógico. E aí colocou a água direto da mina. Olha, mas... Aqui a maioria, aqui não tem filtro. Água vem direto de lá. Direto de lá. Direto. Olha. O senhor não lembrou o ano ainda, né? Não lembrei o ano, não. Vai mexendo aí que o senhor lembra. Mas, eu pra me falar, eu acho que já faz uns 40 anos que tá aqui. É, né? Olha que contando assim os anos que ele veio e voltou, depois que ele mora, deve fazer uns 30, eu acho. Eu acho que deve fazer. Sim. Não tenho certeza não, porque o tempo passa muito rápido e muito, né? É. Mas aí, que nem eu tô falando, engenhou essa água lá, colocou água nova, aí preocupado do povo participar da Semana Santa inteira ali
No Sereno? No Sereno. Ele conseguiu uma verba e fez esse cenáculo Shalom ali. Que às vezes é difícil até uma cidade grande ter um cenáculo daquele tamanho para celebrar. Sim. Depois eu vou registrar para vocês lá, gente. Então, quer dizer, que é uma bênção de Deus esse padre. Depois, ele ajudou vários estudantes daqui, pagou os estudos deles para poder formar. Olha só, que coisa. Se não pagou tudo, mas... Mas deu uma tremenda de uma ajuda. Tremenda de uma ajuda. Que cidadão do bem, né? E aí viu que tinha muitos pessoas deficientes, precisavam de uma cadeira de roda, que a cadeira estava ruim. Comprou muitas cadeiras de rodas e doou para essas pessoas. Ele viu que a Vila Vicentina de Caldas estava quase caindo. Estava ruim mesmo. E é o lugar que o povo do município aqui, a pessoa está velhinho, está tendo jeito mais, põe é lá, né? Lá. E é bem cuidado, né? Mas aí as casinhas estavam tudo ruim. Sim. Aí o que, que ele fez? E na época, eu acho que ele deu, deve ter dado uns 300 mil ou mais. Era muito dinheiro. Para recuperar. Arrumou tudo, ficou tudo novo. Olha só. É. E depois, ele estava tendo as jornadas mundiais da juventude, né? Aí teve uma lá com o Papa João Paulo II. Ele mandou, acho que eu não lembro quantas pessoas daqui, mas ele mandou, acho que 4 ou 6 pessoas daqui para participar da jornada mundial lá em... Eu não lembro se foi em Roma mesmo, acho que não foi mesmo, não. Foi em outro país. Pagou tudo. Depois é dali, eu não sei se é 2 anos ou 3 anos que tem, né? Aí outro país, aí ele mandou mais 2. Depois mandou mais 2. E assim que foi fazendo essa... Aí depois que ele mandou muitos pra lá, né? Aí ele falou, meu Deus do céu, eu tô errado de uma coisa. O José Garcia, quando não está andando junto comigo aqui na região, ele deixa o filho dele, quando ele sai para outra cidade, ele deixa o filho dele para me acompanhar. Mas assim, graças a Deus, meu pai nunca cobrou um real dele e nem eu. Nem eu. Fazia por amor mesmo, Fazia, né? Fazia por amor mesmo. Não importa se é rico, de família rica, não importa. E às vezes eu deixava de ir para o café para poder ir com ele, porque ele queria fazer visita para os doentes. Né? E ele entrava na caminhonete dele e nós ia, né? Mas aí ele falou assim, agora quantas pessoas que eu já mandei para outros países e até hoje eu não fiz um convite para o Geraldo. Olha só. Que tinha que ter sido o primeiro a ser chamado. O que que me deu na cabeça? Falou. Coitado do Geraldo, ele nunca reclamou, sempre continuou ajudando, né? Pai dele é a mesma coisa. E aí, um dia ele chamou lá, falou, tem uma jornada com o Papa Bento XVI, na Alemanha, em 2005, estou te convidando, se você quer ir para lá. Aí eu vou convidar mais um amigo teu, pra vocês irem, vocês dois. Você aceita o convite? Ah, ele não terminou de falar, eu falei, aceito. Na hora, né? Eu falei, padre, eu não conheço nem a capital nossa aqui, mas eu vou. Mas eu vou, tá certo? É. Aí, você acha pagando tudo, né? Paga. E eu não ia perder essa. Aí ele chamou o Luiz, que é filho do Santão Freitas. E só que o Luiz já tinha feito faculdade, né? Não, estava terminando a faculdade, né? Estava estudando para veterinário. E eu só fui guardando primário. Mas eu estava com tanta vontade de ir que
fala para ir sozinho, eu ia, não estou nem aí. Vamos que vamos, né? E acreditado, quem tem boca vai em Roma, né? É, sabendo, né? Aí nós foi lá, participamos da jornada lá, 2 semanas, que foi do dia 22 de agosto. Não, do dia 15 a 22 de agosto, se não me engano. Aí cada cidade da Alemanha era uma celebração. Era um tipo de... Uma catequese. Diferente, né? É. E foi muito bom, muito bom. Tanto é que o senhor não esquece tão... Nunca, né? Vou esquecer. É, tem as fotos viver, né? Em casa. O senhor tinha quantos anos? Olha, foi em 2005, eu tô com 54. Ah. Faz a conta aí. Eu tenho 54 hoje. Foi 2005. 2005 para 2015 são 10. Para 2020, 15. Então já dá 16 anos. Agora vamos lá, Madalena. 16 anos, de 54 para 16. Se ele tivesse 56, seria? É fácil. Se ele tivesse, ele está com 54. Se a gente pegar o celular, é mais rápido a conta. Nossa, nós estamos ruim. O celular é sempre mais fácil. Quem, né, mandou fugir da escola? É. E isso aí? Ah, que é isso? Não tem então, problema não. Aí, ó. 54 menos 21? 16. Menos 16 anos para trás. 38 anos. 38 anos. Aí, para que serve a tecnologia? Mas foi uma experiência tão boa que eu falar para você. O último dia da jornada lá. O senhor era casado? É casado? Não, eu sou solteiro. Ah, então na época... Eu acho que agora eu vou casar. Eu acho, não. Com certeza. Que a... A minha namorada falou que se não mudar esse negócio da pandemia, né, casa com pouca gente mesmo. Sim. Tá certo, certinho. É, e estamos marcando, assim, outubro. Que bom, que o senhor seja feliz. Ah, se Deus quiser. Nossa, é uma boa moça. Quer dizer, já é uma mulher já, porque ela tem um filho já com 23 anos. Uhum. E ele vai casar em setembro e nós em outubro. Olha! Olha só, rapaz. E ela tem uma filha adotiva que a trouxe de Ribeirão Preto. Olha só, já mostra que ela tem um excelente coração, né? A menina casou novinha, tem um filho, né? Uhum. Então ela já é vovó já. Sim. Olha. Mas graças a Deus a gente... Se dá bem. Se dá bem. É isso que importa, tem, né? Tem maior cuidado comigo. A gente fica muito na casa dela. Fico aqui, vou pra lá. Mas... Ela tem muito cuidado comigo, eu tenho muito cuidado com ela. Isso é bom. Que bom. Isso é muito bom. E olha pra você ver, ela tem problema de visão, não enxerga nada. Mas você vê a comida que a menina faz. Eita. Nossa. Diz que e eu cada... não sei fazer comida. Tem dois já olhos. Já encontrou. Aí eu falei que eu sou servente dela, sabe? Uhum. Eu ajudo ela mesmo. Lógico, sem dúvida. Mas é uma vergonha, né? Falar que eu tenho dois olhos, enxergo bem. E não sei fazer comida, e ela sabe. Não, nossa Senhora. Mas isso aí é cada um. É, né? Lógico, cada caso é um caso. Mas aí, que nem voltando ao assunto, o último dia da jornada, nós tivemos 6 quilômetros para caminhar a pé. Uhum. A gente pegou o metrô e era para levar só a mochilinha, o saco de dormir e escova. É pasta de dente, sabonete, sabe? Porque, na verdade, lá esse dia ninguém ia tomar banho. Porque você acha? No final lá e marcou lá quanto de gente voltou, juntou mais de 1 milhão de pessoas. E haja banheiro pra todo mundo, né? De jeito, né? Não tem jeito, né? Então nós caminhamos 6 quilômetros, nós já tínhamos o setor dos brasileiros, né? Sim. Porque nós fomos na organização da Canção Nova, em obra de Marinha. Certo. De Recife. Então já estava seguro para nós aquela vaga lá. Sei. Mas mesmo assim, nossa, foi um aperto, porque nós estávamos muita gente. Aí imagina, né? Tudo isso aí de gente não é fácil não, né? Mas então, foi uma bênção de Deus, né? A vida do padre da família aqui, né? E graças a Deus. E ele celebrou direto, ele não. Nunca mediu esforço e depois aí ele começou
teve 2 cânceres. Foi curado? Esses cânceres, bravo mesmo. Foi curado? Foi curado. Tratou com um médico lá em Campinas, né? E foi curado. E tá, como o doutor, andando, anda devagarzinho, tem que tomar cuidado para não cair. 90 anos, o senhor falou que ele tem? Mais de 92? Então. Mais de 90. Quer dizer, ele foi abençoado também, né? Então, ele fez por merecer, né? Fez por merecer. Então, é uma coisa que eu falei, ó. Acho que o povo aqui sempre está muito em oração, porque nós tivemos aqui para ter um padre belga, aqui em Santana, Padre Agostinho, não sei se você já ouviu falar. Não, eu sou do estado de São Paulo, é muito difícil. É. Agora que eu estou tendo o privilégio de estar aqui. Então, e ele, nós conhecemos eles através de 2 primos meus que estudou no seminário de Pirapora, do Bom Jesus. Tá em São Paulo. A cidade eu conheço. Então. Essa eu conheço pessoalmente. Em Pirapora, ele que fez crescer lá. Inclusive o seminário de lá eu conheço também. Conhece Sim, também? Sim. Eu acho que eu pernoitei 2 noites uma vez. É? Nós fizemos uma caminhada de aproximadamente 50 quilômetros. Uhum. E o pessoal nos acolheu lá. Nos dando tanto alimento, banho e as 2 noites. Depois nós voltamos a pé. Então, e aí o padre da paróquia liberava ele para celebrar, né? Uhum. Ele vinha passear, mas você acha que nós dava folga para ele? Mas de jeito nenhum. Já que é para trabalhar, é para trabalhar. Pegou no arado, vamos tombar terra, né? Ele vinha para passear, né? Mas nós, aquela sede de ter missa, né? Uhum. Porque a missa era uma vez por mês. Né? Aí tem vez que passava 2 meses sem ter missa, né? E aí ele celebrava a missa aqui, nossa, era uma benção. E aí eu trazia roupa lá da Bélgica, né? Punha como é que chama quando você põe aquelas roupas baratinhas para vender? Um tipo de um brechó, né? Brechó, é isso mesmo. E, gente, coisa fina mesmo. É loja de pechincha, bazar de pechincha, brechó. Coisa fina mesmo, coisa que é sapato de luxo. Coisa de R$3, R$5. Entendi. E, olha, vinha muita gente rica comprar aqui, ué. Comprar roupa. Entendi. E, então, ele pôs essa laje aqui na igreja. Uhum. Logicamente até então não tinha, por isso que ele se preocupou, né? É. Então, e trazia cobertor para os pobres. Puxa aqui. Vida, fez uma obra de caridade tanto, fez hein? Muita obra de caridade. Esse é o belga, né? É o belgo. Só que dá até dó também, porque o padre da paróquia, que já morreu já, né? O padre Sebastião, ele aceitava ele celebrar, né? Uhum. Mas só que parece que não ia muito assim, né? Em poucas palavras, não era para ser dele. É. Tanto é verdade que o padre Antônio deu certo. Deu certo. O bispo, quando nós fomos fazer os papéis para a permanência do padre Agostinho aqui na Santana, o bispo de Pouso Alegre não quis assinar. Você vê que coisa, é porque não era para ser mesmo, né? É. Então aí não quis assinar. Aí meu pai também fezou, falou assim, não, já que não aceita ele ficar na Santana, para nenhum lugar aqui de Caldas não vai também. Aí meu pai foi, meu pai tinha ligação com a cidade tudo aqui vizinha, né? Sim. Aí ligou para um líder de pastoral aqui, Bandeira do Sul, você conhece? Conheço de nome. Eu vou mais a Madalena conhecer lá em breve. É. E aí falou para ele assim, ó, o bispo não assinou para o padre ficar, então não pode ficar, não tem como. Então, já que ele não assinou, por que você não quer levar ele para a Bandeira? Falei, esse padre aí é um padre religioso, que vai puxar muito para as coisas espiritual. Certo. E um padre que não existe deputado nenhum, nem federal, que tem a força que esse padre tem para ajudar os outros. Ele é fora de sério. Ele tinha o dom, né? É. É um dom que a pessoa carrega. E aí falou, mas o senhor já ajuda nós a trazer pra cá?
ajuda, já comunica o bispo, vamos ter uma reunião com o bispo. E... já? Ah, quando conversou com o bispo, meu pai contou pro bispo quem era Padre Agostinho. Nossa, assim, na hora. Foi na hora, né? Aí, vou falar pra você. Ele arrumou ali, fez um hospital na Bandeira, que é pequenininho. Olha, ele fez o hospital. Trouxe aqueles melhores aparelhos que era possível na época. Talvez nem Poço de Caldas não tinha. Sei. Trouxe. Tem lá em Bandeira. Ali na Bandeira. É que daqui em Bandeira é muito longe? Pertinho. Pertinho? Aqui vai dar uns 15 quilômetros. Olha só, é pertinho. 15 assim, pra você pegar uma estrada de terra. Não tem problema. É. Entendi. E aí ele pegou e... o que mais que ele fez? Fez a casa paroquial nova. Fez a igreja nova, porque a igreja tá ficando ruim. Uhum. É, vai deteriorando, né? Fez o salão novo. É, ajudou o hospital de Campestre, que é pertinho. Que é também. Perto de lá, é. É. E deixa eu ver o que mais. Ele fez dois lugares para acolher as pessoas drogadas, alcoólicas. Reabilitação, é, né? Um para mulher e outro para homem. Para reabilitação. Ele fez, pôs tudo que precisava. Quer dizer, que coisa, era para ser lá mesmo, né? É. E então, aí você vê como é que Santana é um lugar muito abençoado, porque nós perdimos, mas foi logo nós ganhamos. É, é. É que é cada um, e, já estava... Já, né? Tava... E hoje em dia o Padre Antônio não está celebrando mais? Não. Quem que é hoje? É o Pároco de Caldas mesmo. Quando o Pároco de Caldas não vem, aí ele manda outro padre ali de Caldas mesmo. E o Padre Antônio merecidamente está descansando, né? Tá descansando porque vocês estão cuidando não, dele, porque né? Porque o Padre Antônio, há muitos anos, ele nem precisava celebrar mais. Sim, sim, sim. Ele celebra porque aquela força de vontade... Que ele, né, tem, de, que ele carrega nele, tem, né? É. Uhum. Porque, tadinho, ele tem que ir. Quantas vezes a gente, para descer do carro lá, dá o que fazer para tirar ele, né? É, a idade e, chegou, não tem jeito, né? E algumas vezes aí ele celebrou a missa sentado. Então. Só sentado. Mas teve o amor de celebrar, né? Teve o amor de celebrar. Então, quer dizer, a pessoa... Só que, assim, agora, se ele quiser, uhum, claro, o Padre de Caldas vai aceitar, uhum, né? Ele não pode deixar também, ele é desgostoso, né? Sim, lógico, lógico. E ele nem merece isso, né? É, mas só que pode celebrar sentado, essa aí é minha mãe. É, tá preocupada. Terezinha. Né? Tudo bom, dona Terezinha? Não, tá não, tudo, tudo bem. Tudo bom? E... é que o negócio que ele tá doente e passa na tarde. Ele, tá, ele tava falando, mas nós estamos numa prosa boa aqui. Pode deixar, que nós vamos falando. Vou tomando remédio, aqui, gente, a dona Terezinha, a mamãe dele, ó. Preocupada com o filhão? Tudo bom, dona Terezinha? É o bebê, né? É o bebê, ó. Veio aqui trazer o medicamento pra ele tomar. Eu que ligo tá... pra ele da caixa postal. Ele tá fazendo um tratamento e a mamãe veio aqui. Que coisa bonita, gente. Um bebezão de 54 anos, olha lá. Coisa boa, né? Quem tem mãe, tem mãe. É. Filho nunca fica velho, né? Nunca fica velho. Nossos filhos são sempre nossos meninos. É os meninos, né? Nossos é meninos. Menino, tudo é os meninos, né? É. Mas nós estamos numa praça boa aqui, dona Terezinha, a senhora nem imagina, viu? Eu tenho horário de tomar remédio, horário, uhum, de almoço, que eu tenho muito mal, né? É, mas agora ele vai ficar bem, a senhora pode ter certeza que vai ficar bem. Você é de onde? Nós somos do céu, passeando na terra, morando em Limeira. gostou dessa? O nome de vocês? Senhora? Como que é seu nome? Meu nome é Cícero, essa é minha esposa Madalena. E agora conhecemos a dona Terezinha, que é a mãe do Geraldo. Então, essa sangue aqui, bom esse menino, viu? Essa aqui criou 7 filhos, trabalhou até na roça para criar. Criou não, vamos falar a verdade, tá criando, porque ela veio aqui trazer o medicamento para você. Ela né? Tá criando, né? Ela dando trabalho ainda, olha lá que beleza. Gente, é uma coisa assim. Até as filhas casadas, se não viu um dia ali, ela já... Não, mas tem. Tem que se e preocupar é mesmo. Isso, né? Tem que se preocupar mesmo. Então, porque... Agora eu preocupei, porque a gente liga da caixa postal, E eu falei, pensei assim, porque ele foi encomendar um remédio, uhum, o ônibus faz muito tempo foi, né? É, isso. É que não tinha ninguém pra... Aí a, pedir, o né? Almoço tá frio. É, mas não tem problema, nós daqui a esquenta, pouco você né? Janta. Nós você vai jantar, então. Nós estamos numa conversa boa, você nem imagina, viu?